gente vai terminar a nossa apostila com o tema pictogramas, né? E aqui, ó, a página 64, ela é uma leitura para a gente entender o que que é pictograma. Aí eu expliquei para vocês que é um facilitador da contagem. Por exemplo, em vez de eu colocar aqui, desenhar 45 bolas, o que que eu fazia? Eu desenhava 9 bolas e contava de 5 em 5, para simbolizar que eu vendi 45. Se fosse outubro, eu desenhava 6 bolas e contava de 5 em 5, para representar que é 30. E assim por diante. Então, é só uma leitura. Aí, aqui, ó, ele fez isso, ó. Dezembro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Contando de 5 em 5. Aí, você vai ter o resultado da tabelinha aqui, ó, tá vendo? E assim ele fez com todos os meses. Aí, pessoal, tinha aqui, ó, na página 65, né? Eles escolheram esse símbolo e a contagem é de 2 em 2. E aí tinha que contar quantos alunos tinha na sala. Então, se eu contar de 2 em 2 aqui, vai dar 24 alunos. Igual aqui, ó. Aqui tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6 moedas. Só que, ó, tá valendo 3 reais cada uma. Então, o valor total, 18 reais. Aí, nós passamos para a página 66. Então, ele já deu para você aqui, ó, que cada camisa tá valendo 5, né? E quantas camisetas tinha? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 6 camisas valendo 5 dá um total de 30 jogadores. Aqui tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 moedas. 10 medalhas valendo 10 cada uma dá 100. E aqui nós tínhamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 chaves, valendo 20 cada um. Quanto que dá? 180. Depois, meus amores, eles colocaram aqui para vocês, ó, que cada um do picolé vale 10. Então, eles perguntaram lá, ó, quantos picolés inteiros foram representados? Ó, inteiros, 1, 2, 3, 4, 5. Era os 5 que você tinha que colocar aqui. Quantos picolés pela metade? 1 pela metade. Em quantos picolés foram vendidos? Então, eu tinha que contar de 10 em 10, ó. 10, 20, 30, 40, 50, certo? E a metade de 10 é 5. 50 e 5, ó. 50 mais 5, 55. Aí nós fomos para a página 67. Tinha esses saquinhos de dinheiro aqui do Mauro, certo? E cada saquinho valia 2 reais. Você tinha que contar de 2 em 2 e preencher a tabela. Então, ó, primeira semana, 14. Segunda semana, 8. Terceira semana, 14. Quarta semana, 10. Então, ó, confere aí se você completou a tabela certo. Primeira semana, 14. Segunda, 8. Terceira, 14. E quarta, 10. Depois tinha as perguntas, ó. Quantos reais Mauro gastou na primeira semana a mais do que a segunda? Lembra que eu falei para vocês? Olha lá o valor que ele fez na primeira. Põe aqui. Faz menos o valor que ele fez na segunda, que é 8. 14 menos 8 é 6. Você achou a resposta. Quantos reais Mauro gastou no total? Então, você tinha que somar todos os valores, né? Os quatro valores aí. E a resposta é 46. 14 mais 8, mais 14, mais 10, 46. Página 68. Era um gráfico aqui com livros, né? E aqui tinha as turmas e quantos livros foram doados. Você tinha que preencher a tabela. Então, ó, o primeiro ano deu 20,
Lembrando, pessoal, que cada livro tá valendo 5, então você tinha que contar de 5 em 5. O segundo ano, 30. O terceiro, 10. O quarto, 45. E o quinto, 35. Qual foi a turma que doou mais livros? A turma que doou mais livros foi o quarto ano, 45 livros. Quantos livros a turma do quinto ano doou? Ó? Quinto ano, 35. Quantos foram os livros doados no total? Então, você tinha que somar lá, ó, 20 mais 30 mais 10 mais 45 mais 35, que aí, ó, dá um total de 140 livros. Pessoal, depois na página 69, eles já tinham montado a tabela para você lá, de acordo com a venda de bolinhos, né? Então, você tinha que fazer a pintura aí dos bolinhos de acordo com a tabela. Então, na sexta-feira, ó, sexta-feira 30. Então, você considera os bolinhos de 3 em 3 e pinta todos. Se são 10, vai dar 30. Então, você considera os bolinhos de 3 em 3. Na quinta-feira, pinta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na quarta, você pinta 4. Na terça, você pinta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E na segunda, você pinta 1, 2, 3, 4, 5. Então, fica assim. Você tinha que pintar assim, ó. E no final a pergunta, quanto vale cada bolinho? Cada bolinho vale 3, tá bom? Pessoal, então a página 70, ela começa com perguntas sobre o pictograma dos bolinhos lá. Em que dia a Catarina vendeu mais bolinhos? Ela vendeu mais bolinhos na sexta-feira. Quantos bolinhos Catarina vendeu na sexta a mais do que na quarta? Então, pega o valor que ela fez na sexta, menos o que ela fez na quarta e achou o resultado, 18. Aqui, pessoal, você tinha que contar os carrinhos de 10 em 10 e responder as perguntas. Então, quem tem a maior coleção? Ó, a maior coleção é a do Pedro. Então, você põe Pedro aqui. Quantos carrinhos tem o André? Ó, vamos contar de 10 em 10. 10, 20, 30, 40. Esse aqui tá pela metade, 45. E Bruna? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Quantos carrinhos a coleção de Pedro tem a mais que a coleção de Lucas? Então, ó, Pedro, ele tem 80. E o Lucas tem 30. O que que você vai fazer? 80 menos 30, certo? Aí, ó, a última pergunta. Quantos carrinhos Lucas deveria ter a mais para que sua coleção tivesse a mesma quantidade que a coleção de André? Então, a coleção de André tem 45, eu faço menos o total do Lucas, que é 30, é igual a 15. Essa é a página 70. Na 71, pessoal, tinha uma tabela aqui, você tinha que pintar os óculos de acordo, certo? Então, ó, primeiro ano você vai pintar um só, segundo ano, 3, terceiro ano você vai pintar um, dois, três, quatro, cinco e meio. Quarto ano você vai pintar um, dois, três, quatro, cinco. E quinto ano você vai pintar todos. Cada óculos vale 6. Vou deixar aqui para você dar uma olhada. Aí, pessoal, letra B. Em que ano há mais alunos que usam óculos? No quinto ano, porque nós pintamos todos os óculos. Quantos alunos usam óculos no terceiro ano? São 33 alunos. Quantos alunos usam óculos no primeiro ano? São apenas 6 alunos, tá? Essa foi a página 71. Agora você vai para 72. Observe no pictograma a seguir a quantidade de sorvetes de cada sabor que Luana vendeu em sua sorveteria.
Então, você vai olhar aqui e vai preencher a tabela. Cada sorvete representa 20. Então, ó, abacaxi, ela vendeu 160, chocolate 120, morango 190. E aí, você tinha a tarefa aqui de, olhando essa tabela, olhando esse exercício aqui, formular uma pergunta, pessoal. Aí é muito pessoal de vocês. Aí vocês podem, se vocês quiserem, me mandar lá no, na agendinha a criatividade de vocês. Qual foi a pergunta que vocês elaboraram, tá bom? Porque aqui é muito pessoal. Aí você tinha que olhar os dados e formular uma pergunta que tinha a ver com esses dados, tá bom? E aí nós terminamos a nossa apostila, tá bom, pessoal? Beijos, até a próxima.